O Hospital Pedro Hispano, em Matosinhos, tem um tuk-tuk que pretende ajudar os utentes no acesso ao edifício. Este serviço começou há 4 meses e é gratuito. Desde novembro do ano passado que os utentes do Hospital Pedro Hispano têm um novo transporte gratuito. O denominado tuk-boleias é um apoio fundamental para pessoas idosas ou com dificuldades respiratórias ou de locomoção. É a concretização de uma ideia há muito pensada pela administração do hospital. Estudámos muitas outras alternativas. Esta, de facto, foi a mais simples de implementar. Funciona, não significa que seja a definitiva, mas que funciona e que tem tido uma aceitação muito grande. O acordo com a Câmara Municipal de Matosinhos é válido até ao final de 2016, um período de tempo suficiente para poder alargar-se o percurso à estação de metro adjacente ao hospital. Falava exatamente agora com o Sr. Vereador sobre essa questão e vamos estudá-la e naturalmente é uma possibilidade muito, muito real essa. Mais de 20% das pessoas utilizam o metro para aqui chegar e cerca de 60% chega de transportes públicos. Tentamos ajudar sobretudo as pessoas que necessitam, pessoas que tenham problemas a andar, pessoas cegas, um bocadinho todas as pessoas. E tentamos fazer o melhor possível do serviço. Este é um veículo 100% elétrico e transporta todos os dias cerca de 130 utentes, numa média de 50 viagens diárias. Creio que estamos com um serviço que satisfaz uma necessidade séria dos utentes, mas que é também simpático e que induz a utilização, nomeadamente daqueles mais frágeis, idosos, com necessidades especiais de mobilidade. Até agora foram transportados mais de 10 mil utentes. É dentro deste tuk-tuk que muitos utentes fazem esta viagem todos os dias no acesso ao Hospital Pedro Hispano. O que é que acha deste serviço? Olha, é melhor do que não haver nada. O tuk-boleias funciona de segunda a sexta-feira entre as 8 e as 17 horas, sem interrupções.